Você já ouviu falar em pulso? Comecemos observando o nosso próprio corpo. Coloque a mão sobre o coração. Ele produz movimentos que chamamos de batidas. Cada batida é um pulso, ou seja, é esse movimento que não para e isso nos mantém vivos. Você pode sentir as batidas do seu coração pressionando levemente um dos dedos na parte lateral do seu pulso com a palma da mão para cima. Se não conseguir sentir, peça ajuda de alguém perto de você. Assim podemos perceber que essas batidas são regulares e constantes. Agora, tente acompanhar as batidas do seu coração fazendo um som com a boca. Sentiu? Curta este movimento vital que existe dentro de você. A música também tem um coração que pulsa. Esse movimento, às vezes invisível, mas que sentimos o tempo todo. Agora, participe conosco desse rap que preparamos para pulsarmos juntos. Espero que tenham curtido esse som. Convido vocês a gravarem uma coreografia para o Rap do Pulso e postarem nas redes sociais, sempre usando as hashtags Guri em Casa e Aprenda com o Guri. Fique em casa, se cuide, que nos vemos em breve. Um abração.